vem cá, vem dizer olá. Eu já te vi, é bom ter-te aqui. Com alegria vem ouvir ao fim do dia uma história aqui e outra acolá. Vem cá, vem dizer olá. Olá, amiguinhos! Na semana passada estivemos lá em cima no Penedo de São João. Hoje descemos até ao Rio Douro e há tantas coisas agradáveis que se podem fazer junto ao rio. Há quem goste de pescar. Na história de hoje, Nestor, de Canton Grébin, das edições Nova Gaia, os personagens, as figuras da história ou quem aparece na história gostam muito de pescar. Vamos ver o que acontece? O pequeno Nestor detestava a sua higiene matinal e resmungava sempre enquanto o pai lhe limpava o pelo. Mas esta manhã sentou-se muito sossegado porque tinha uma coisa muito importante para pedir ao pai. Por favor, pai, posso ir pescar para o rio sozinho? Só se prometeres ter cuidado, disse o pai. E o Nestor ouviu com atenção as instruções do pai e tentou não se esquecer de que animais é que devia evitar. Devo ficar afastado dos ouriços porque picam. Devo ficar afastado dos crocodilos porque eles mordem. E devo ficar afastado dos elefantes porque eles são grandes, desajeitados e pesados e podem pisar-me. Vou manter-me longe de todos eles, prometeu o Nestor. Quando o Nestor chegou à margem do rio, ficou muito admirado com tanto movimento. Começou a procurar um sítio para sentar e pescar. Oh, ouriços! Eles não pareciam perigosos. Mas o Nestor lembrou-se que devia ficar afastado dos seus espinhos. O Nestor passou depressa por um crocodilo que o cumprimentou com a sua enorme boca sorridente. Mais à frente, encontrou um sítio calmo e confortável só para ele. Que sorte a minha, pensou o Nestor, lançando a linha. O rio estava cheio de peixe e o Nestor teve sorte logo no primeiro lançamento. Mas quando se preparava para voltar a lançar, a sua linha ouviu o som de passos. Passos que faziam tremer todo o chão. E ouviu ramos a partir. Então, um enorme elefante surgiu da floresta. Oh não! Era mesmo este tipo de companhia que o Nestor devia evitar. O Nestor saltou para trás de uma árvore para evitar ser esmagado e viu o elefante sentar-se precisamente no seu sítio. Que elefante tão distraído! Exclamou o Nestor. Ele nem me viu e agora ficou com o meu lugar. Não faz mal, pensou ele. Eu encontro outro sítio para pescar. Mas só conseguiu encontrar um ramo estendido por sobre o rio. Felizmente, ainda havia muito peixe à espera de ser pescado. Não tardou muito que um mordesse o anzol. O Nestor pendurou-se no ramo e puxou a cana com muita força. E puxou, até que de repente o ramo partiu-se. Crac! E o Nestor caiu à água. O Nestor tentou nadar para a margem, mas foi arrastado pela corrente. Se ao menos encontrasse alguma coisa a que se agarrar. Socorro! Gritava o Nestor. Socorro! E de repente viu algo que se estendia na sua direção. Era a tromba do elefante, que vinha ajudá-lo. Obrigado, muito obrigado, choramingava o Nestor, enquanto o elefante o balançava no ar. O elefante abanou suavemente para sacudir a água. Depois verificou que ele não se tinha magoado e depois embrulhou-o numa toalha limpa.
Que surpresa teve o pai do Nestor naquele fim de tarde! Juntamente com o cesto dos peixes, o Nestor trazia uma visita. E que visita! Tão grande! Mas o Nestor sabia que o elefante teria muito cuidado para nunca o pisar. Agora eram amigos e seriam amigos para sempre. E pum pam pum, a nossa história chegou ao fim. Nesta história, a personagem Nestor é um macaquinho. A palavra macaco tem 3 sílabas. Macaco. A primeira sílaba, ma, tem 2 sons. Me, a, ma. As outras 2 sílabas também têm 2 sons. Que, a, que, u. Ca, cu. E a palavra toda tem 6 sons. Me, a, que, a, que, u. E se eu disser os seguintes sons? P, A, I. P, A, I. Que palavra é que vocês ouvem? A palavra pai. A palavra pai tem uma só sílaba com 3 sons. P, A, I. Vejam agora se conseguem descobrir a palavra cujos sons vamos dizer. S, A, P, U. S, A, P, U. É a palavra sapo. E se eu disser P, A, T, U? Temos a palavra pato. Na palavra pato, o som P está na primeira sílaba, que tem os sons P e A. Na palavra sapo, o som já não está na primeira sílaba, porque a primeira sílaba tem os sons S e A. O som P está na segunda sílaba, sapo. Agora vamos escolher alguns sons e dizer em que sílaba da palavra é que vocês os ouvem. Se na primeira sílaba, se na segunda sílaba. Na palavra sopa, em que sílaba ouvem o som P? Na primeira ou na segunda sílaba? Ouvem o som P na segunda sílaba. Na palavra café, em que sílaba ouvem o som que? Ouvem o som que na primeira sílaba. Na palavra mala, em que sílaba ouvem o som A? Mala. Ouvem o som A na primeira sílaba. Na palavra lixo, em que sílaba ouvem o som X? Ouvem o som X na segunda sílaba. Na palavra copo, em que sílaba ouvem o som O? Ouvem o som O na primeira sílaba. Na palavra maçã, em que sílaba ouvem o som M? Ouvem o som M na primeira sílaba. Na palavra mola, em que sílaba ouvem o som L? Mola. Na segunda sílaba. Na palavra mota, em que sílaba ouvem o som T? Ouvem o som T na segunda sílaba também. Na palavra sino, em que sílaba ouvem o som I? Ouvem o som I na primeira sílaba. E na palavra milho, em que sílaba ouvem o som lhe? Ouvem o som lhe na segunda sílaba. Agora vamos estar muito atentos a 2 sons muito parecidos. O som S e o som Z. Para fazer estes sons, vocês esticam os lábios como se estivessem a sorrir e põem a língua atrás nos dentinhos de cima. S, Z. São quase iguais, mas no som Z, a vossa garganta treme, vibra. Conseguem perceber? S,
cobra Sissi só gosta de coisas com este som, o som S. A abelha Zuzu só gosta de coisas com este som, o som Z. Vamos agora ver a quem vamos dar as coisas de que estes dois animais gostam. Se à abelha Zuzu, se à cobra Sissi. Casa. Vamos dar à cobra Sissi ou à abelha Zuzu? Casa. Vamos dar a casa à abelha Zuzu. Casa. Tem o som Z, aquele que treme na garganta, e não o som S. Massa. Vamos dar à abelha Zuzu ou à cobra Sissi? Massa. Vamos dá-lo à cobra Sissi. Pizza. Vamos dá-lo à abelha Zuzu ou à cobra Sissi? Pizza. Vamos dá-lo à abelha. Zebra. Vamos dar à abelha Zuzu ou à cobra Sissi? Vamos dá-lo à abelha. Maçã. Vamos dá-lo à abelha Zuzu ou à cobra Sissi? Vamos dá-lo à Sissi. Maçã. Mesa. Vamos dá-lo à cobra ou à abelha? Mesa. Vamos dá-lo à abelha. Serra. Vamos dá-lo à abelha Zuzu ou à cobra Sissi? Serra. Vamos dá-lo à cobra. 5. Vamos dá-lo à abelha Zuzu ou à cobra Sissi? Vamos dá-lo à Sissi. 5. Pincel. Vamos dá-lo à abelha Zuzu ou à cobra Sissi? Pincel. Vamos dá-lo à cobra Sissi. Baliza. Vamos dá-lo à abelha Zuzu. Baliza. Pêssego. Vamos dá-lo à cobra Sissi. Pêssego. Tesoura. Vamos dá-lo à abelha Zuzu. Tesoura. Agora, divirtam-se aí em casa a procurar palavras que tenham o som S e o som Z. Então, divirtam-se a aprender e até breve.